bom dia. Então deu boa. Saindo aqui de Uruará. No Pará. Deixa eu pegar a estrada aqui, filho. Que dia é hoje? Hoje, 21 de junho de 2022. A gente pernoitou ali no Hotel Avenida. R$100 a diária. Com café da manhã. Simplesinho, mas confortável o quarto, bem bom. Valeu a pena. E agora vamos lá. Eu dei uma mudada na bagagem aqui. Eu tirei essas jaquetas lá de trás para diminuir um pouco o volume, dar uma dividida no peso, que ela tá muito pesada lá para trás. Aí logo nós vamos ter que começar a carregar água e talvez até gasolina. Então eu vou fazer um teste. Joguei as jaquetas aqui para frente, como a gente não tá usando. Vamos ver, vamos rodar um pouquinho aí, ver como é que vai ficar. Qualquer coisa eu jogo lá para trás de novo. Ela não tá apoiada só um pedacinho na bolha, ela tá apoiada na base principal ali e amarrada nos retrovisores, que os retrovisores são bem firmes. É um bagulho de ferro com dois parafusos cada um. Então tá bem firme. Então deu broa, vamos lá. Amanheceu um dia bonito, ainda bem. Ontem, final do dia, pegamos, final do dia não, meia tarde ali, pegamos um pouco de chuva, mas deu boa. Agora hoje a gente vai até Fordlândia, uma cidade fantasma muito massa, que a outra vez que nós passamos aqui eu não sabia que existia. Aí ela sai fora da 230, 46 km, sai, vai até lá, daí depois volta. Aí provavelmente hoje a gente dorme lá, dá 260 km aqui de Uruará. Aí depois de Fordlândia a gente segue para Itaituba. Lá já tem uma galera lá de uma oficina que vai receber a gente. Oficina Moto House, se eu não me engano. Vamos indo nessa pegada aí devagarinho. Então hoje são 260 km. Beleza, vamos lá. Deixa eu aproveitar e passar essa ponte aqui. Ó, fizeram duas. Pô, tio, tem a de lado e tu vem pra cá, homem. Aí tu me lasca, né? Tem duas pontes e o cara vem na contramão, né? Aí, ó, duas pontes e o cara vem na contramão. Aí, mais uma pontezona saindo. Sinal que em breve estará tudo asfaltado por aqui.
câmera não representa bem, mas é uma descida bem forte, hein? Mas tranquilo, lógico. O problema só é se estiver molhado, mas caso contrário é bem de boa. Dá de vir até de Harlão aqui. Descida bem forte aqui. Cara, eu sempre penso, o frete de um caminhão para vir para cá tem que ser muito bom, cara, porque é de frouxar tudo, desmanchar no meio. Aí tá maluco. Uma vez o caminhão rodei 140 km de estrada de chão, fazer uma entrega em Unaí, numa fazenda no Goiás. Aí foi bicho feio, hein? Isso aqui é desmanchar o caminhão no meio. Rodamos 45 km, bastante trepidação, tá de boa, logo dá uma parada, dá uma olhada assim. Não tá caindo nada. Show da bola. Tudo bom, galera? Deu uma paradinha, já rodamos 50 km. É bastante trepidação aí, mas tranquilo. Agora eu não tinha feito ainda, mas eu vou ajustar a suspensão da Bigorna. Sabe como é que se ajusta a suspensão dela? Esvaziando o pneu. Eu não tinha esvaziado ainda. Que ela tá muito pesada, tal, mas eu vou ter que dar uma baixadinha pelo menos no pneu dianteiro. Nos dois, na verdade. Só que eu não vou mais baixar tanto que nem eu baixava. Uso 40 libras. E eu baixava eles para 26, 24. Só que como ela tá muito pesada, fica muito baixo. Eu vou baixar aí para umas 30, 32 aí, só para dar uma aliviadinha, beleza? Só vou ver quanto é que tá, que eu não tinha mais calibrado o pneu. Ó, tá com 39. Baixar um pouco. Vamos
ver, vamos ver, vamos ver. Oh, toda vez que eu usar isso daqui, eu vou agradecer o Valdemar Musica, cara. Ó, oh, baixou demais, ó. Que me deu isso daqui, cara. Vamos. Vou ficar nos 32. Bora lá. Pneu, peguei uma sorte. Mas acho que não é muita coisa de asfalto, não. Vamos ver. Só um pedacinho de chão para cada ponte. Já continua o asfalto. Vamos ver quantos km de asfalto tem esse trecho. Vamos lá. Chegamos em Placas, Pará. Começar tudo o barro, mas lá na frente é asfalto de novo. Já rodamos 10 km de asfalto. E saída de ponte e entrada tem sempre um buraco. E aqui começou o chão de novo. Deu 20 quilômetros. Certinho 20 km de asfalto. Passando pela cidade de Placas. São mais ou menos 10 km antes de Placas e 10 km depois. Aí começa barro de novo. Ó galera, e aí é cheio de vila entre uma cidade ou outra. Então não fica completamente abandonado. Enquanto tudo onde a gente passou, aqui tem bastante vila aí. A gente está abastecendo aí a cada 150 quilômetros, mais ou menos. Como aqui no barro diminui um pouco o consumo, aí cada 150 quilômetros aí a gente já abastece. Mas é bem tranquilo aí. Tem gasolina, tem lugar para dormir, tem comida. Bem de boa. Ó, aqui estamos andando 70, 80 por hora. Aquela baixada na calibragem já ajudou bastante. E agora é trepidando um pouco menos. Tudo tranquilo, de boa. Aí galera, o retão. Dá de andar num 80.
dessa aqui, né? Se tiver com a Big 3 aí, pode botar um 120. Acho que não tem mais nada, brota um restaurante, uma vila aí. Cara, olha isso, bicho. Lá já rodamos 100 km. Vamos botar 2 horas para rodar 100 km. Tá bom. A gente parou bastante tirar foto. Ficamos um tempo parado ali, na hora que fomos calibrar o pneu, ficamos ali de boa. Mais uma vila. E nessas vilas aí sempre tem uma oficina de moto e uma borracharia. Ali, ó. Ali já tinha uma oficina de moto. Sempre tem aqui. Então, dando qualquer BO na mão não fica. Olha lá, borracharia, posto. Tudo o que precisar. Lógico que as oficinas de moto, para mexer com moto grande, é talvez um pouco mais difícil, né? Mas vai ter. Dá um jeito, tem como se virar. Aí, ó. Cara, aqui eu vou ter que parar e sacar uma foto. Rapidão, antes que venha carro. Não erra o pé ali no... Noventão, 100, pare mercearia do Capixaba, KM290 Transamazônica. Esse nene aqui nós passamos ontem. Será que ele viu nós? Podemos ir, viu? Bora, nenê! Ó, galera, aqui ó, mais um baixadão, um subidão. Como eu disse, tá de boa. Lógico que se tiver molhado, aí complica, que daí ele fica bem liso. Mas vindo aqui, estando seco, é tranquilíssimo. De boa, sem perigo nenhum. Lógico, tem que dar cuidado quando tá bem seco, é a poeira, né? A hora que passa um caminhão, um carro, aí perde a visibilidade. Mas só esperar um pouquinho, já baixa e segue o baile. Cima. Passa a estrada. Mais uma ponte.
senão nós escorrega, rapaz. Chegamos ainda, mas já tem praca. Mas enfim, era ontem pra gente ter dormido aqui, mas ainda bem que a gente não veio, porque, pô, era longe ainda. É perto, mas pro Seixão fica longe. Tamo aí. Deu boa, galera, paramos abastecer aqui em Rurópolis. Aqui a gasolina tá 7,43. Então rodamos 151 km. Divide para quanto? 9,18. Fez 16,5. Tá ótimo. Pela estrada aí que estamos andando, show da bola. Então, galera, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Aí agora a gente segue até Fordlândia. É, são mais 120, 130 quilômetros. Eu quero fazer vídeos assim bem... como é que eu vou dizer? Bem de ponto em ponto, assim, das principais cidades daqui. Para mostrar como tá a estrada agora nessa época. Para aproveitar bem, para gravar bastante, como era um sonho passar aqui. Então eu vou aproveitar gravar bastante cada trecho. Beleza? Ó, já chamo um lugar aqui, ó. Gravar bastante aí cada trecho, de ponto em ponto, bem explicado, bem especificado cada coisa. Então é isso, beleza? Então esse vídeo fica por aqui e agora acompanha a gente no vídeo daqui de Rurópolis até a Fordlândia. Vamos lá. Então deu boa, galera. Meteu um almoço aqui em Rurópolis, um baiãozinho, franguinho assado. Tia Josa nem dá tempo, já tá comendo. Aqui numa feirinha, 18 pila o almoço. Vamos lá.